Essa é a Montserrat Bendimes, e em abril de 2017 ela foi internada em um hospital com graves fraturas pelo corpo, principalmente na região da cabeça. Quem levou a Montserrat para o pronto-socorro foram seus sogros. A jovem parecia ter sido atropelada, tão grave era o seu estado. Ela acabou entrando em coma, mas ninguém conseguia entender o que tinha acontecido com ela, como ela tinha ficado naquele estado. Alguns dias depois, como que num ato de último suspiro, por breves segundos, a Montserrat acordou e contou para sua mãe o que havia acontecido com ela. O criminoso que ela tinha denunciado agora estava sendo buscado e toda a população entrou em fúria ao descobrir que esse assassino covarde teve como cúmplice seus pais. Essa é uma história triste, chocante, mas necessária, pois ela pode servir de alerta para pessoas que estão correndo o mesmo risco que a Montserrat estava e, sobretudo, para pessoas que podem se tornar cúmplices. Como esses pais aí, que logo mais eu vou dizer para vocês, de atos horrendos apenas por laços sanguíneos ou de simples amizade. É necessária muita reflexão para não cometer um erro grave, para não se acovardar. E para coroar esse caso, claro que nós temos o velho e conhecido descaso do Estado. Eu sou o Marco, sejam todos muito bem-vindos ao Insólito. Já curte, comenta, compartilhe nosso conteúdo. Se puder, considere entrar para o nosso clube de membros. E marque também lá nas suas mídias sociais, tá? Arroba o Insólito no Instagram. É isso então. Recados dados, vamos aos fatos. O Montserrat Bendimes Roldán nasceu no ano de 2001 na cidade de Boca del Río, em Veracruz, no México. Ela era filha da Cecília Roldán e também do Vitor Bendimes. E a Montserrat tinha uma irmã mais nova chamada Leslie, e as duas eram bastante unidas. A família era de classe média e por isso lhe foi proporcionado o melhor estudo possível. A Montserrat era conhecida pelo apelido de Monse, e foi descrita como uma menina muito divertida, alegre, que sempre estava animada e extremamente sociável. Ela sempre gostou também de estudar, tirava boas notas na escola, era uma das melhores alunas, e os professores dela sempre costumavam falar bem dela. Ela se destacava em todas as matérias, mas principalmente nas aulas que envolviam alguma atividade física, esportes. Antes de terminar o colegial, a Montserrat já tinha decidido que ingressaria em uma faculdade para o curso de nanotecnologia, apesar dessa afinidade aí com os esportes. Mas a única universidade que tinha isso aí, né, na grade ali dos cursos, era lá na cidade do México, que ficava aproximadamente 400 quilômetros de distância de onde ela morava, e por conta disso, ela precisaria, obviamente, se mudar de cidade, né, morar sozinha. Mas os pais dela não curtiram muito essa ideia, e para eles, a cidade do México era muito violenta e eles temiam pela vida da filha. Diante desse cenário, o único local que a Monse poderia se matricular naquele momento, com a aprovação dos pais, logicamente, era a Universidade do Valle del México, que ficava na mesma cidade onde eles moravam, ou seja, em Boca del Río. E dessa forma, ela não precisaria se mudar, ia continuar morando com os pais, tudo mais. Essa universidade aí não tinha o curso, no entanto, de nanotecnologia, que era o que a Montserrat queria. Mas ela acabou se consolando, entre aspas, com o curso de engenharia e continuou mantendo o seu sonho de conseguir uma bolsa de estudos, dessa vez para uma universidade na Alemanha, onde havia o curso que ela queria e que ela pretendia, cedo ou tarde, conseguir se transferir para lá. Enquanto ela cursava engenharia ali na cidade dela, ela se tornou uma das melhores alunas. Ela seguiu o curso da vida dela, como era no colégio, era bastante querida ali já pelas colegas de faculdade, pelos professores. E por conta disso, né, pelo fato da Montserrat ser uma jovem bastante sociável, ela fez amizade com muitas pessoas e acabou se relacionando mais intimamente com um amigo lá da faculdade, um cara chamado Marlon Botas Fuentes. Guardem bem o nome do Marlon. O Marlon vinha de uma família bastante rica, família abastada, porque os pais dele eram donos aí de uma rede, eles tinham restaurantes, salões de festa com buffet, enfim, esse ramo empresarial. Então, eles tinham uma vida bastante boa. Por isso, o Marlon sempre estudou também nos melhores colégios, e quando ele entrou na faculdade, ele acabou conhecendo a Montserrat. Se conheceram, ficaram amigos e depois se tornaram grandes
amantes, ficaram apaixonados. E o Marlon era o primeiro grande amor da vida da Montserrat. Ela nunca tinha pensado em ter um relacionamento antes, nem naquela altura ali dos fatos da vida dela. Mas em pouco tempo, eles estavam muito apaixonados e essa amizade, esse namorico evoluiu para se tornar uma relação mais firme, mais concreta. As duas famílias aceitavam o namoro dos jovens e até inclusive ficavam felizes com o relacionamento deles. O casal, inclusive, já estava até fazendo planos aí para o futuro. Eles pensavam em morar juntos, enfim, concluir os estudos, formar uma família. Nós sabemos que nesse curto período aí de relacionamento deles, eles saíam juntos, viajavam, chegavam até a viajar juntos, para vocês verem que eles eram bem jovens ali na casa dos 20 anos, mas as famílias realmente curtiam aí o relacionamento deles. Curtiam, não sei se é o termo adequado, mas também não colocavam barreiras, né, pelo fato deles já viajarem juntos e tudo mais. É dito também nas fontes do caso que o Marlon sempre foi muito cuidadoso com a Montserrat. Ele gostava bastante dela, era carinhoso, sempre agia como um cavalheiro, respeitoso com ela, demonstrando que ele realmente tinha as melhores intenções com a jovem. Muito bem. Em abril de 2021, a Monse já tinha 20 anos e o Marlon já tinha 23. Os dois tinham acabado de completar 9 meses de namoro e até aquele momento o casal nunca tinha tido nenhum problema, brigas, discussões, muito menos agressões. A menos que eles nunca tenham falado sobre qualquer desavença aí com alguém, né? Então isso a gente não tem como saber. Nesse momento aí, eles já estavam inclusive dividindo uma casa juntos e por isso eles eram considerados como tendo um relacionamento perfeito, entre aspas. Eram felizes, como deu pra perceber aí, né? Nada de anormal até então. Mas como nós estamos em um canal de crimes reais, tudo mudou. E foi precisamente no dia 17 de abril de 2021. Na tarde desse dia, os dois foram a um batismo de um dos familiares de Monse e depois eles foram para uma festa em família, onde todos os seus parentes, os parentes da Monse, avós, tios, tias, primos, enfim, toda a galera estava reunida ali para comemorar, né, o batismo, fazer uma festinha, um jantar. Por volta então das 5h30 da tarde, a Monse avisou algumas pessoas presentes que ela precisava ir para casa dela, mas que logo ela voltaria para a festa e chegaria a tempo inclusive para fazer a refeição aí do jantar com todos eles. Mas várias horas depois, a família da Monse, que estava na festa, né, ficou muito preocupada porque a jovem não apareceu mais para o jantar e também não deu nenhuma notícia. Quando já era bem tarde da noite, no início da madrugada, a Cecília e o Vitor, os pais da Monse, receberam uma ligação da Diana e do Jorge, os pais do Marlon. Eles falavam, eles diziam nessa ligação aí, que a Monse tinha tido um acidente, se machucado muito, e que eles tinham socorrido a menina, levado ela para um hospital particular chamado Covadonga, mas afirmaram que não era nada grave, que eles não precisavam se preocupar, que a Monse estava bem. Porém, eles se negaram a dar mais detalhes sobre o que tinha acontecido com ela. Eles simplesmente desligaram a ligação quando, obviamente, os pais da menina ficaram aflitos perguntando o que tinha acontecido. Essa é a primeira pergunta, né? Como assim? Tá muito ferido? O que aconteceu? Essa é a primeira pergunta que você vai fazer, né? Obviamente. E aí, os pais do Marlon já começaram a dar o famoso migué e desligaram a ligação falando que não era nada, pra não se preocupar. Já começa a ficar esquisita a história, não é? Imediatamente, então, a Cecília e o Vitor se dirigiram até o hospital onde a moça estava sendo atendida e foi lá que os dois descobriram que a verdade era bem outra. A jovem não estava nada bem, como os pais do Marlon disseram. Ela tinha sido brutalmente espancada. Ela teve vários hematomas pelo corpo, muitas fraturas por várias partes, mas principalmente na região da cabeça, como eu mencionei lá na introdução do vídeo. O pescoço também estava muito ferido, os braços. E esses ferimentos foram identificados depois como marcas de defesa. Mas o pior é que esses ferimentos eram tão profundos que a Monse tinha entrado em coma já. E por conta disso, ela precisou ser ligada a vários aparelhos, além de passar por várias horas de cirurgias. Para se ter uma ideia, a primeira linha de pensamento foi que Monse tinha sofrido algum tipo de acidente de carro, tinha sido atropelada. Os médicos informaram que ela havia sido trazida até o hospital por duas pessoas que não eram do serviço de emergência
e que, de alguma forma, ela foi movida, ou seja, transportada, né, de onde ela estava para o hospital, de uma maneira totalmente inadequada. E isso teria agravado os ferimentos dela, piorando muito assim o estado de saúde dela. E logo essas duas pessoas que levaram a Monse até o hospital foram identificadas como os pais do Marlon. Eles inclusive já tinham ligado lá para os pais dela, não é? E por isso a Cecília e o Vitor estavam muito confusos nesse momento. Eles não conseguiam entender o porquê que o Marlon e a família dele, ou seja, os pais, não estavam lá no hospital naquele momento acompanhando o estado de saúde da Monse. Seja o que for que tivesse acontecido com ela, era meio que elementar que eles estivessem lá, todos preocupados, não é? Mas a verdade é que o Marlon simplesmente sumiu, não dava notícias. E os dias passaram e ele continuava sem dar notícia. Ele nem ao menos ligou para os pais da Monse para saber do estado da namorada, que supostamente um dia ele amou muito, era cavalheiro, respeitoso. Eu até ia comentar sobre isso quando eu tava falando a descrição dele, né? É um clichê em casos assim de feminicídio, não é? Mas vocês já certamente se ligaram enquanto eu tava falando isso. Mas continuando aqui a história, o cara sumiu, a família dele também não dava notícias, os pais da Monse estavam lá com ela, totalmente confusos, angustiados, sem saber o que tinha acontecido, e a jovem só piorava a cada dia. No segundo dia já de tratamentos, era 19 de abril, os exames mostraram que a Monse tinha uma grave lesão cerebral que havia ocasionado uma inflamação muito severa no cérebro dela, então ela precisou ser ligada a uma câmara de oxigênio. Cada dia que passava, a vida da Monse ia literalmente se esvaindo, e a ausência do Marlon, pelo contrário, né? Ela ia ficando cada vez mais evidente. A família dele também, nada. Notório o descaso deles com a situação. Mas naquele mesmo dia, a Monse despertou por um breve momento. Ela conseguiu abrir os olhos, conseguiu mencionar algumas palavras para a mãe dela, que estava ali ao lado dela. A Monse sussurrou brevemente que quem tinha feito aquilo com ela era o Marlon. E depois disso, ela fechou os olhos novamente e infelizmente nunca mais os abriu. A família da jovem ficou em estado de choque com a notícia, quando descobriu, né, que o namorado queridinho, o jovem, tudo apaixonado, cavalheiresco, cordial, aluno exemplar, era na verdade um grande FDP, né? E havia sido covarde ao extremo fazendo isso com a menina, né? Espancando ela até a morte. Até a morte não, né, pessoal? Mas vocês entenderam, né? Deixando a menina num estado que infelizmente não foi reversível. No final do mesmo dia, 19 de abril, a Cecília e o Vitor prestaram queixa na delegacia em relação ao caso. Mas quando a polícia foi atrás do Marlon, ele já tinha sumido. Ninguém mais sabia dele. A Cecília e o Vitor então usaram as redes sociais para contar sobre o caso e espalhar as imagens do Marlon Bottas, pedindo que todo mundo ajudasse a localizá-lo. E toda essa história rapidamente viralizou, causando fúria e indignação entre a população. Vários grupos e ONGs se uniram à causa, espalhando, né, os cartazes, banners, as fotos do homem pela cidade toda, para que qualquer pessoa que tivesse uma informação pudesse ajudar. E assim, essas manifestações foram se intensificando e impulsionando o caso cada vez mais. E durante toda essa manifestação popular, essa comoção, a Cecília e o Vitor, os pais da Monse, declararam que eles suspeitavam que o Marlon já estava bem longe, não estava mais no México. E que provavelmente ele tinha conseguido fugir com a ajuda dos pais. No dia 23 de abril, exatamente uma semana depois, a Monse teve sua morte cerebral decretada e por conta disso todos os seus aparelhos foram desligados e assim a Montserrat Bendimes Roldan, de 20 anos de idade, se tornou mais uma vítima do feminicídio. Após o falecimento da filha, a Cecília e o Vitor foram ao gabinete do procurador-geral do estado e exigiram que fosse realizada uma busca estadual para descobrir o paradeiro do Marlon Bottas, que era responsável por tirar a vida da jovem. Eles queriam saber o que tinha acontecido, como aconteceu, por que aconteceu. Eram muitas perguntas. Segundo o depoimento da Diana e do Jorge, os pais do Marlon, por algum motivo ainda não esclarecido, no dia 17 de abril, após os dois saírem da festa e irem para casa, o Marlon começou a agir de maneira violenta e a bater em Monse. E essa agressão física teria durado pelo menos algumas horas, até que ela ficou inconsciente e, em vez de chamar pelo socorro, no mínimo, pela polícia também, né? Se tivesse qualquer integridade moral, o Marlon chamou os pais dele, o Jorge e a Diana, para ajudá-lo com a situação. Dá para acreditar, galera?
Parece um mimadinho, né? Chamando os pais pra tentar ajudar a limpar a cagada que ele fez. Os dois então foram rapidamente até a casa do filhinho, onde encontraram a Monse gravemente ferida e desacordada. E o que eles fizeram? A mesma coisa que o filho. Ao invés de ligar pro socorro, eles simplesmente pegaram a menina de qualquer forma ali, descuidada, a menina já tava toda quebrada, não é? Colocaram no carro e levaram pra emergência. Na verdade, eles também, e até inclusive antes de levar a menina pro hospital, acalmaram o filho e falaram para que ele não se preocupasse, tudo ia ficar bem. Juntos então, os três simplesmente decidiram mover a menina, como eu disse, de forma completamente equivocada, né? Sozinhos, colocaram no carro e levaram até o hospital, né? O Jorge e a Diana. O Marlon, nessa altura do campeonato, já deve ter vazado, né? Sido instruído a isso. Ou seja, a jovem que ele supostamente amava tanto, ele simplesmente ligou o F e foi embora. As buscas estaduais, então, pelo Marlon Bota, se iniciaram no mesmo dia do falecimento da Monse, 23 de abril, enquanto publicações eram espalhadas pelas redes sociais, chamando, né, cada vez mais atenção para o caso, e fotografias do Marlon, como ele era e como ele poderia estar, porque possivelmente ele deve ter se disfarçado, cortado o cabelo, cortado a barba. Então essas fotografias também dessa mudança facial também foram espalhadas e o clamor era grande para que qualquer informação fosse compartilhada com as autoridades. No dia 24 de abril, o caso viralizou em nível nacional, se tornando manchetes de todos os meios de comunicação do país. Quando a notícia de que os pais do Marlon, a Diana e o Jorge, tinham socorrido a Monse em vez de chamar a ambulância e também ajudaram o filho a fugir, quando essa notícia toda aí se espalhou, milhares de manifestantes se juntaram em vários pontos onde a família tinha comércio. Como vocês lembram, eles tinham restaurantes, salões de festas, boates. Então esses manifestantes aí se reuniram nesses locais e vandalizaram, quebrando objetos, fazendo pichações. Já era o dia 26 de abril, quando Garcia Jiménez, que era o governador de Veracruz, se manifestou pela primeira vez e assegurou que todos os agentes estavam empenhados em procurar por Marlon e que o caso da Monse não ficaria impune. Nós esperamos que sim. No dia 27 de abril, a Leslie, a irmã da Monse, fez um post em suas redes sociais falando que a atitude dos pais do Marlon se enquadraria em cumplicidade no caso, já que se eles tivessem chamado a emergência, a Monse não teria tido tantas complicações e poderia até ter sobrevivido. Como vocês devem se lembrar, os médicos disseram que ela não chegou até o hospital com alguma pessoa que sabia o que estava fazendo, né? Então isso provavelmente agravou muito os ferimentos dela, pois ela já tinha muitas fraturas pelo corpo. Muito bem, no dia 1 de maio, o Ministério Público do Estado e a Polícia Ministerial cumpriram um mandado de busca e apreensão e revistaram então todas as propriedades da família Botas Fuentes. À procura, claro, do Marlon, mas foi comprovado que ele não estava em nenhum lugar da família. E foi concluído então que ele já estava ausente há pelo menos 2 semanas. Mas uma coisa chamou a atenção. Durante todo o tempo em que a vistoria era realizada, o Jorge, o pai do Marlon, estava sorrindo de forma sarcástica. E isso fez com que todos passassem a exigir que ele e a Diana, sua esposa, fossem presos como cúmplices do assassinato. No dia 11 de maio, a promotoria ofereceu uma recompensa de 250 mil pesos, equivalentes a mais ou menos 73 mil reais, para qualquer pessoa que desse uma pista que levasse ao paradeiro do Marlon Botas. No dia 16 de maio, um mês após o caso, praticamente, as manifestações já haviam crescido de maneira substancial e se espalhado por todas as partes do país, incluindo várias celebridades que passaram a se manifestar e exigir mais empenho das autoridades. Inclusive, foi levantada uma hashtag Justiça para Monse, na qual amigos, familiares e até esses famosos continuaram postando mensagens sobre ela e também pressionando as autoridades para tomarem uma providência. Mas por mais que as buscas tenham sido realizadas, ninguém sabia onde o Marlon estava e nos meses seguintes o caso acabou esfriando, ficando parado. Já era dia 5 de novembro, 7 meses depois da morte da Monse. A Diana e o Jorge foram formalmente acusados de cumplicidade no caso, tanto por terem negado o socorro adequado para a vítima, quanto por terem ajudado o filho a escapar. E o juiz determinou então que ambos ficassem detidos em prisão cautelar. Os dois foram colocados em detenções diferentes e a comunicação entre eles foi cortada completamente.
Assim, os dois se negaram a colaborar nas buscas pelo filho. Em março de 2022, já foi criada a Lei Monse, que modifica o Código Penal do Estado para responsabilizar todos que, de alguma forma, encobrem qualquer pessoa acusada de feminicídio, independentemente da relação parental que tenham com o criminoso. Essa lei foi criada com a ajuda de um grupo chamado Bruxas del Mar, que tem como objetivo tentar diminuir o índice de feminicídio da cidade, já que a cidade de Boca del Rio teve o registro de 83 casos de feminicídio em 2021 que ficaram em aberto, no qual os responsáveis teriam conseguido fugir e permanecem impunes, na maioria com a ajuda de amigos e familiares, por mais incrível que isso possa parecer. Aquilo que eu comentei lá na introdução, há a necessidade de se pensar muito bem quando você está diante de uma situação dessas, para você não se acovardar e talvez por algum sentimento aí, né, por ser seu parente, por ser seu amigo próximo, você acaba se tornando cúmplice de um crime extremamente covarde. Mas falando aqui sobre esses dados estatísticos, a cidade da Monse ficou em segundo lugar em nível nacional em relação à quantidade de feminicídios sem conclusão. E agora qualquer pessoa que ajude, né, algum acusado de feminicídio será acusada de cumplicidade e sofrerá um julgamento para determinar uma pena. Há de se ter um mínimo de dignidade, né? Um mínimo de caráter, pô. Você vê uma pessoa, independente de quem seja, espancando uma mulher, você vai ficar quieto, não tem como, né? No dia 17 de abril de 2022, a Cecília e o Vitor, os pais da Monse, deram uma entrevista e pediram para que as pessoas voltassem a repassar o rosto do Marlon, para que ninguém esquecesse, para que o caso da filha deles não fosse só mais um caso aberto, só mais um caso ali nas estatísticas. Isso acabou reacendendo o caso e novamente todo o país voltou a procurar por Marlon e finalmente acabou dando resultado. No dia 16 de maio, um ano e um mês depois do crime, o Marlon Bottas enviou um vídeo para as autoridades, onde ele garantiu que a história não era exatamente essa que estava sendo contada, que ele não teria agredido Monse, que tudo foi só um simples acidente, mas ele não detalhou qual tipo de acidente. Ele também ofereceu se entregar à polícia caso os pais dele fossem liberados, mas o Ministério Público se negou a qualquer acordo com ele, afirmando que eles não faziam acordos com criminosos, além de que a autópsia teria comprovado que não eram ferimentos de um acidente, mas sim de agressões físicas brutais e que não haveria impunidade. Agora aquela história, né? Quando os pais sem noção tiveram aí os seus respectivos briocos colocados na mira, o jovenzinho saiu das trevas para salvá-los. Mas vejam só, o Marlon não esperava, o que ele não esperava, na verdade, é que o vídeo que ele postou denunciaria sua localização. Através de uma perícia muito bem feita, uma perícia aí cibernética, os agentes conseguiram localizar com precisão onde o cara fez a filmagem, onde ele postou esse vídeo. Então, 18 dias depois, em 3 de junho de 2022, a Polícia Ministerial de Veracruz invadiu uma casa na cidade de Mérida, no estado de Yucatán, a mais de 1.000 quilômetros da cidade de Boca del Rio, e essa casa aí pertencia à avó de Marlon Bottas. Ele foi então encontrado em um dos quartos da propriedade, foi algemado, nas mãos e também nos pés, e levado até Boca del Rio, em Veracruz. Quando ele chegou no presídio, o Marlon desceu do carro demonstrando felicidade até, chegando até a posar, fazer poses ali para as câmeras com um sorrisinho largo, como se estivesse aproveitando os seus minutos de fama e gostando da atenção que recebia. É um negócio, assim, 880, né? Como assim todo mundo achava que o cara era bonzinho? E aí o cara se transforma nessa personalidade assustadora aí. Assim, eu pensei que isso ou é o cérebro do cara dando um tilt aí, caindo na real, né? A ficha caindo e ele percebendo o tamanho da merda que ele fez. Ou ele é realmente, ele tá demonstrando aí a sua real personalidade, né? Mas no dia 9 do mesmo mês foi realizada a primeira audiência de instrução no Centro Integrado de Justiça de Veracruz e foi determinado que o Marlon Bottas era uma pessoa sem nenhum transtorno. Por isso, inclusive, ele foi formalmente vinculado em um processo de violência doméstica que resultou num feminicídio agravado por não ter prestado os primeiros socorros. A audiência então foi finalizada determinando que o julgamento ocorreria no dia 8 de junho de 2022,
mas o julgamento foi adiado a pedido da defesa para conseguir juntar mais provas a favor do Marlon. No dia 29 de novembro, Cecília e Vitor entraram com um recurso para acusar tanto Marlon quanto os pais dele de feminicídio, para que os três respondessem por esse crime, pois todos tiveram participação de maneira direta na perda da vida da filha deles. A nova audiência deveria ser realizada em 7 de fevereiro de 2023, mas foi remarcada. A Diana e o Jorge aproveitaram para entrar com um pedido de amparo em seu caso, alegando que não havia motivos para que eles fossem processados por feminicídio. Após essa data, o julgamento foi marcado, segundo as fontes, por mais ou menos umas 5 vezes. E em todas essas vezes, algum problema aconteceu e precisou ser remarcado novamente. Seja falta de documentos, falta de testemunhas, ou terem tido acesso a documentos talvez que não tivessem sido citados nos autos. Marlon Bottas Fuentes segue detido no presídio de Bela Praia, que fica localizado na zona norte de Porto de Vera Cruz, cumprindo a sua medida cautelar e prisão preventiva. Esse local é usado para manter pessoas em um prazo máximo de 72 horas. Então ele deveria ter sido transferido para um presídio de alta segurança, mas os advogados conseguiram uma liminar para mantê-lo naquela prisão, em uma cela separada, só dele, em vez de estar em um presídio com outros detentos. Diana Fuentes e Jorge Bottas foram libertados da prisão em junho de 2023 e poderão aguardar o julgamento em liberdade. Até o momento da gravação desse episódio, o caso continua ainda sem um julgamento. É mole. É quase como dizer que, ah, menina já morreu mesmo, né? Então, deixa que depois a gente vê isso. É revoltante. E sobre esse Marlon aí, e a sua família também, é até difícil aqui de fazer qualquer tipo de comentário. Não dá para ser muito polido para falar deles. Acobertar uma pessoa que mata uma mulher na base da porrada é muita nojeira, não é? Muita covardia, muita falta de caráter, de moral, de qualquer estrutura humana para se viver em sociedade. Aquela história, né? É macho para bater numa mulher. Virou o bichão na hora. Mas quando vê que a casinha tá desmoronando, aí vira um tatuzinho escondido em algum buraco, né? Até coitado do tatu, né? Fazer isso, fazer essa comparação. Na verdade, ele vira um covarde mesmo, né? Procurando um esgoto para se esconder, ao invés de encarar as consequências de um presídio. Mas eu quero saber a sua opinião. O que vocês acharam desse caso? Se sentirem confortáveis, deixe aí no espaço dos comentários, nosso espaço terapêutico dos comentários. É isso, muito obrigado. Considere entrar para o nosso clube de membros. Me marque nas suas redes sociais. Quero ver quem está assistindo o episódio de hoje. Beijo do Ruivo. Até o próximo episódio.